O vereador Anastasia pedalou para frente, pedalou para trás, pedalou para os lados, pedalou para cima. O que ele fez foi um malabarismo fiscal. Primeiro que ele não cumpria as diretrizes da lei de diretrizes orçamentárias, que é um dos pontos que ele diz que a presidenta Dilma não teria feito. No caso dele, ele não fez mesmo. Nós trouxemos a prova disso com os dados do Tribunal de Contas. Segundo, ele retirou dinheiro do Fundo de Previdência, portanto, que estava no Banco do Brasil, e pedalou com o dinheiro dos servidores públicos. Gastou esse dinheiro e nunca repôs. A União agora está cobrando o Estado em torno de 7 bilhões de reposição desse fundo, porque ele não fez a reposição. Então, foi uma pedalada, repito, com parte do dinheiro do servidor público. Depois ele pedalou na saúde e na educação. Tanto pedalou que fez um termo de ajustamento de gestão. Ele não cumpriu o golpe em Minas Gerais. Ele chama isso pelo seu... Retirado foi gasto em quê? Ele retirou 3,8 bi e esse dinheiro passou para um fundo de previdência que não tem fundo e que é coberto pelo dinheiro do caixa. Então, em outras palavras, ele passou para o caixa único que não quis, para tirar o rombo do Estado, que ele nunca obedeceu e dizia que tinha déficit zero. Foram 3,8 bi, que hoje ajustado, mais a parte que teria que ter de contribuição, fica em torno de 7 bilhões. E aí, no caso, só falar da lei de diretrizes orçamentárias que ele não cumpriu, o que que o senhor explicasse? Ele não pode fazer suplementação acima do valor estipulado pela Assembleia Legislativa, que é em torno de 10% a cada ano. Ele fez muito mais e utilizava de contabilidade criativa para dizer que estava retirando alguns pontos desta prestação. O Tribunal de Contas, eu repito que sempre o que eu estou dizendo é com prova no Tribunal de Contas. Os técnicos do Tribunal de Contas diziam, está errado, o senhor não pode fazer a retirada disso. E a cada ano recomendasse que ele corrigisse, e ele nunca corrigiu. Ô, deputado, quando o senhor faz essa avaliação? Ele é um criminoso que já devia estar na papuda há muito tempo, porque os crimes foram graves. De fato, ele cometeu o crime. Eu desafio, inclusive, ao senador Anastasia, governador na época, que possa permitir aos deputados dele criar uma CPI em Minas. Nós vamos provar que ele pedalou para baixo, para cima, para o lado, pedalou para todo jeito, fez um malabarismo fiscal. O que ele fez em Minas, sim, foi crime, e Minas Gerais está sendo cobrado disso. Cobram agora 7 bilhões do Fundo Previdenciário e vão nos cobrar, porque esse TAG vai ser do lado, o dinheiro não colocado na saúde e educação, que foi em torno de 8 bilhões em cada. Então imagina como que o governo de Minas agora vai repor aquilo que ele pedalou e não cumpriu a Constituição. Em que período ele era governador, era secretário? Ele cometeu esse problema desde 2003, no governo Aécio Neves, começou isso. Ele era secretário de planejamento, depois foi vice-governador e continuou fazendo o mesmo como governador. Ele foi uma espécie de mentor disso. A Anastasia sempre foi um mentor das políticas em Minas Gerais, do choque de gestão, das políticas não públicas, né? Dessa privatização do Estado. Ele sempre foi um mentor disso, ele exportou isso para outros estados tucanos, que têm o mesmo problema. Você olhar São Paulo, olhar Paraná, olhar o Pará, e o Rio Grande do Sul, quando foi governado por ele, ele ia dar palestras, dizendo como aplicar essas maldades que ele fez em Minas. Obrigada.